Bom, olá pessoal, bem-vindos ao Dan Robson. Antes de mais nada, deixa um likezinho aqui. Você quer ir para a queda, tá pegando conteúdo do Warframe aí, por aí. Rapaz, você tá na série Baby Frame, uma série destinada para quem tá começando a jogar. E tão bem longe, já estamos no capítulo 109. E é o seguinte, se você quer aprender a jogar Warframe, volta lá pro capítulo 1, assiste desde o comecinho, chama uns amigos, vai acompanhando junto, tá? Seguinte, vamos fazer aqui o prólogo da Quimera, que é o seguinte, rapaz, se prepara que o Baby Frame tá quase acabando, tá? Dentro de mais uns 10, 15 capítulos no máximo aí, tá? E vamos fazer o seguinte, falta eu liberar uma coisinha aqui, ó. Que é o seguinte, em todo o planeta aqui, tudo que falta pra mim liberar aqui, ó, aqui em cima, vamos pegar aqui em cima, ó. Falta só o quê, ó? Uma restante, tá vendo aqui, pra fazer arbitragem? E aonde que falta? Falta esse daqui, ó. Tá? Essa parte aqui, tá? Que é o matar, o roupa. Roupa, pô, loliste aí. A galinha voadora, beleza? Só que ele pede assim o prólogo da Quimera, tá? Pra gente finalizar isso. Vamos fazer o prólogo da Quimera. Vamos, gente, só quem fez assistiu o 108, o capítulo 108, sabe que a gente vai habilitar aqui, ó. Beleza? Clicou aqui. Tem a nova guerra. Tá, falta só duas pra mim, ó. Falta o Inoctavia e a nova guerra. Vamos clicar aqui. E prólogo da Quimera. Beleza? Cliquei aqui. Tá? Ele tá mandando ir pra algum lugar aqui. Vamos lá ver o que ele tá mandando. Vamos. Ir. Opa. É a voz aí. Ah, não vou falar. Agora que eu lembrei dessa vozinha aí. Eita, peste, é tu? Tocar. Vamos tocar. E vem pra onde vai. Não é tão longo, não. E aqui, o final, aqui é a continuação do outro, entendeu? Prólogo da Quimera. Rapaz, aí eu vou poder fazer, sabe o quê? Arbitragem. Pegar os modzinhos raro. Eita, vamos lá. Tô aqui com o meu Sarin. Sarin tá forte, rapaz. Eu nem vou usar os mods Umbra, hein, gente, nessa conta aqui, viu? Assim, na conta não, desculpa, no Baby Frame, né? Eu não vou usar os mods Umbra, vai ser ainda super normal, tá? Ó. Fazer aqui. Será que eu tenho que vir com o Excalibur? Não, né? Pode ser com o meu Sarin. Eu não sei onde tem que ir. Ah, tem que seguir você? Ah, demôniozinho, vamos lá. Oxe! Vai pra lá. Isso. Vai, tô de Sarin. Você quer bebeu? Vem. Cadê você? Vamos lá, rodaço. Ah, segue o rastro preto aqui, tá vendo? E aí? Caiu no buraco aqui. Cadê? Aqui, ó, segue ali, ó. Ah, então na fumacinha, né? Oh, na fumacinha é a bola do. Seguindo a fumaça do. Onde ele foi pra lá? Foi pra. Será que foi pra cá? Eu não prestei atenção. Aqui você. Ah, maldito, vem cá. Vem cá. Vem cá, capirotinha. Vem? Só parece que você já só. Onde foi? Pra cá ou pra lá? Ali, ó, pretinho. Preto básico. Ali, ó. Toma. Foge não. Tá brincando comigo, né? Dá uma saquepada em você. Vem cá. Não adianta. Pra lá, vamos lá. Segue o fita isolante. Vamos ver aqui. Qual pra lá? Como é que eu vou pra lá? Ah, aqui eu já entrei aqui uma vez, né? Lembra? É, já caí aqui. Não, tem uma parte. Faz alguns vídeos atrás. Ah, voltamos aqui. E aí, mano? Tá, ah, tá com medo, é? Ah, você vai ver se eu pegar você. Ele tá usando o capacete dela? E aí? Deixa ela ver se você usa o capacete dela. Ah. É, vamos lá entrar lá?
É, entrou ali, segue ele. Aham, avançar. Ah, pode deixar. Tá. Não, o quê? Avançar. Ah, tá. Vou tomar o mouse e avançar aqui. É só passar o mouse, gente, no canto. Oxi. Aqui. Vixe. Ah. É o Balas, né? Tá diferente. Nossa, rapaz. Te passaram a peixeira, hein? Olá, não há esperança. Tudo diferente, né? Tem que esconder? Apenas fica. Avançar. Tô seguindo um rumo aqui, tá vendo? Tô apertando aqui o botão, gente, pra ver se tem algum lugar pra me esconder. Acho que é pra esconder. Aqui, ó. Não sei se ele quer me ver, aí tô seguindo passando. Ó, ali, tá vendo? Tem embaixo em cima? Ah, foi pra baixo, agora. Tem ali aqui, ó, né? Tô brincando com ele aqui. Ah, não pode me ver. Tá, beleza. Pulo aqui. Pulo ali. Será que não me vê? Deixa de costa, né? Olha lá. Ah, tá. Entendi. Eu não posso deixar ele me ver. Beleza. Se me ver, vou pra lá, pulo ali. Ali pra cima não é uma boa opção ainda. Ele tá me procurando, é. É, só ficar aqui assim, ó. Posso ir por cima? Será por baixo? Vamos ver. Ah, tem a lanterninha dele lá. Tá vindo pra baixo. Oxi. Por cima ali, pra não me ver. Tá aqui agora. Tô me escondendo, né? Tolo, isso é um presente. Vou pra cá agora. Só fica de costas nas costas dele, né? Basicamente seria isso. Tem ali em cima de novo, né? E ali? Posso pegar aquilo? Não posso ainda. Ah, ele tá botando alguma coisa ali. Se eu for lá, acho que ainda não, né? Vou agora. Aqui! Tá sem cueca, Balas. Acho que é o Balas, né? Mas posso ir por cima ou por baixo? Vamos ver. Ele tá por baixo. Ah, olhou pra cima. Ó, oh, bicho esperto. Vou lá. Fui bem em cima, hein? Vou lá. Aqui. Opa, vou pra lá agora. Ele tá procurando alguma coisa. Eu tô ficando esperto aqui, ó. Vamos pra cá. Pra de novo. Vamos pra cá. Ele vira ali, tá vendo? Sei lá o que tá fazendo. Não sei o que tá fazendo, mas eu tô nem lendo, gente, pra eu não ficar. Porque olha ali, né? Eu tô brincando de pular pra cá e pra lá. Vai pra lá, maldito. Não olha pra aqui, não. Se ele virar, eu vou pular pra lá. Ah, tá. A espada ali. Quem é essa espada aí? Não é a espada do... A Paracelsis! Rápido, pegue isso.
posso, é a única maneira de ter por fim nessa guerra. A Paracese. Ah, gente, é muito... Opa! Paracesis. O que foi que deu aqui? Não tô lembrando essa parte. E aí, Lotus? Paracesis diagrama, acabou de vir aqui. Paracesis, aqui que termina, gente. Ah, valeu. Valeu, pelo seguinte. Essa arma... É o começo das... Lembra quando foi dar uma curva, né? No vídeo anterior disso lá? E aqui é o seguinte. Deixa o like. Deixa o likezinho. É o seguinte. Aqui você vai construir para séries, né? E você vai ter que colocar... São 5 formas, né? Porque ela vai ter level 40, tá? E é essa arma aqui que você vai poder fazer muita coisa com ela, tá? Mas vale a pena. Deixa o likezinho aqui. Então, para séries, gente. Vamos lá. É o seguinte. Eu vi aqui no diagrama. Vamos ver lá. É rapidinho, esse aqui foi rapidinho. E já liberou pra mim fazer? Calma aí, gente. Calma. Quero ver se liberou aqui. Liberou. Se liberou pra mim. Vê se liberou. Aqui, olha, tinha. Ah, não. Ah, falta o seguinte. Agora eu posso fazer aqui. É, isso aqui vai ficar pro próximo vídeo. Calma aí, gente. Beleza? Então é o seguinte. Vamos ver a Paracese aqui. O que ela pede pra construir? Essa é uma arminha. Essa minha eu preciso construir. Tá? Vamos lá. Paracesis. Mil Ducates, você quer? Uma Galantime. Ai, nossa, mil Ducates. Eu vou deixar isso pra ficar pra próxima série. Porque mil Ducates é muita coisa, filho. Não tem isso daí, não. Vixe, não tenho. Não tenho isso aqui, não. Eu tenho que fazer Galantime também. Deixa eu ver Galantime com o que é. Galantime. Eu não tenho. Galatime. É gala. Vixe. Não tenho a Galantime. Tem que ver onde que faz. Deixa eu ver se a Galatime. Se eu posso comprar o diagrama, né? Vamos ver se tem aqui o diagrama delas. Porque você vai perguntar, de onde compra a Galantime? Vamos ver se tem o diagrama dela aqui, ó. Galatime. Tá aqui, ó. Olha, 25 mil o diagrama dela aqui. Tá aqui, ó. 25 mil de crédito, tá, gente? Vamos comprar aqui. Beleza, comprei. Deixa eu comprar mais uma aqui. Só pra deixar no meu inventário lá. Vamos lá construir essa aqui. Porque aí, pessoal, onde que compra? Aqui no mercado, gente, tá? Vamos lá. Só que é mil Ducates, né? Galatime, aqui, ó. Vamos construir já. Deixa ela construir essa bichinha aqui. Então é o seguinte: mil Ducates, né? Puta. Como que se transforma Ducati? Vamos lá, já que o pessoal vai perguntar pra mim. Não, onde que transforma Ducati? Você vai ter que vender lá onde vem um Baron. Será que tem aqui em outros lugares? Vamos ver se eu consigo vir aqui. Sata Relay? Vamos lá. Vou ver o que seria preciso vender. Que assim, como hoje tá próximo de chegar na sexta-feira, né? Tem mais 4 dias. E aí eu não vou fazer, daqui vem o Flow, vem outros itens... Bom, e eu não tenho. Meu, mil Ducates é muita coisa. Caramba, isso aqui não é pra baby frame, não. Seguinte, depois que te assistindo o vídeo aí, e queria saber onde que eu consigo Ducates, né? Então vamos lá. Tá? Mesmo que o Baron não tenha, não esteja aqui, vai ter uma maquininha pra transformar em Ducates, tá? Mas vai ser difícil agora. Vai demorar um tempinho. Vamos lá achar uma maquininha. Essa aqui tem, ó. Vamos achar uma maquininha aqui. Sempre aqui embaixo tem uma maquininha. Aqui tem uma maquininha. Essas maquininhas, tá vendo? O que precisaria pra mil? Vamos lá. Olha o que eu teria que colocar. Vamos colocar um desse aqui. Eu não vou tirar um que eu tenho. Nossa senhora, eu não vou ter tudo isso aqui. Não vou tirar o frame. Ixi, vai ficar pra depois, gente. Ó, eu não vou construir. Porque, ó. Vendendo as coisas que eu tinha repetido aqui, eu não vou vender personagem. Não daria nem 300, nem 400, nem 400 Ducati. Tá? Então a Paracese. Tá? Aqui você podia vender os itens, mas eu não vou fazer isso aqui agora.
Porque eu tenho que juntar bastante itens, porque o Baron vai voltar. E eu não tenho como comprar outros Prime, já que vem alguma coisa boa, né? É 1000 Ducats. Não vale, fazer, vale a pena fazer agora, tá? Vou deixar mais pra frente, pra próxima série, tá? Bom, gente, é o seguinte. E também não esquece, gente, que aqui é o seguinte, ó. Essa conta aqui do Baby Frame, tá? Eu não vou estar usando esses modzinhos aqui, ó, tá? Modzinho Umbra. Por enquanto não, tá? Só na outra série, falou? Então deixa lá 15 joinha aí e já posso já fazer já fazer outro videozinho pra vocês, que é fazer o quê? Sobrevivência lá no arbitragem. Falou, pessoal? Deixa um abraço a todo mundo aí, deixa o likezinho aí. Valeu, pessoal. Até mais.